dor e sofrimento. Ágata após a morte do que Deus dê luz aos que partem. Ágata lamentou na passada segunda-feira, 12 de dezembro, a morte do irmão, vítima de um cancro. Todas as palavras são poucas para expressar a minha dor e o amor que sinto na alma. Onde quer que o teu espírito esteja, saberá que viverei sempre ligada a ti pelos nossos pais. Escreveu a cantora nas redes sociais. No dia do teu aniversário imaginei os teus desejos ao soprares a vela, mas nada está nas nossas mãos. O desfecho que te me aconteceu, estamos todos de passagem e um dia irei te abraçar de novo. Acrescentou. Parte de ti está entre nós, nunca te vamos esquecer, rematou. Na madrugada desta quinta-feira, 15, Ágata deixou uma nova mensagem: muito obrigada por todas as mensagens de apoio e carinho. Como devem calcular, não é fácil este momento. Creio que a tristeza anda de braço dado com a saudade. Que Deus dê luz aos que partem e muita força aos que ficam a sofrer a ausência de quem amamos.